Entrevista com Gerlan Coimbra e Rafael. Tem almoço maravilhoso aqui para receber a gente, com esse fundo maravilhoso, com essa lagoa maravilhosa. Morrer de cedo, ninguém morre. Olha o almoço feito pela Vera Gays. Rocinho. Oh! Oh! Cadê o vestido lá de pica-pau lá? Cadê o catatau ali? O catatau aqui. Isso é que eu decidi. O meu telefone cortar. Você vai discar várias vezes. Telefone mudo, não pode chamar. Fala galera do Megazoom, beleza? Olha só, estamos aqui com Gerlan Coimbra e Rafael. E hoje o programa Tardezinha é com eles. Então se liga no que vem por aí. Roda a vinheta, porque agora, agora é nós. Megazoom quebrando tudo, Gerlan Coimbra e Rafael. É Megazoom quebrando tudo, Gerlan Coimbra e Rafael. É galera, Tardezinha começando e hoje, primeiro Tardezinha de 2019, Gerlan Coimbra e Rafael. Primeira voz, segunda voz. Menos de 3 meses de carreira, essa galera promete agitar Nova Venécia e região com composições autorais e também covers de vários artistas. Boa tarde, meu filho, como é que você tá? Boa tarde, bom demais você. Bom demais, bom, graças. Bonito, tá? Bom, é bonito? Bom, bonito. Não, eu não sei, vamos ver. Rafael, Rafael o quê, Rafa? De quê? Gaspar. Gaspar, de quê? Gasparzinho, não? A gente assusta a cafeiura, assusta, mas não dá nada não, né? Não, esse aqui tá com o relógio do Ben 10, que ele apertou no monstro e travou. Transforma aí. Travou no monstro, esse quebrou. Foi, esse aqui foi a mulher que deu, tá? A mulher que deu. Olha a cara dela já. Tô vendo ali. Pra quem não sabe, o meu cinegrafista do meio aqui, ó. Pode dar uma... Clinger Coimbra, o cara do Muay Thai. Você pode rodar com a câmera, viu, Clinger? Mostra a galera lá, Clinger, a plateia nossa que tá ali. Vira pra galera aí. Olha aqui, ó. Olha aí, ó. O tio ali da Brahma, fazendo propaganda pro tio da Brahma. Rapaz, rapaz, rapaz. Seguinte, cara, vocês estão há 3 meses no, na carreira sertaneja, mas nem sempre foi assim. Você fazia carreira solo, não é isso? Sim, eu tenho uns 2 anos e meio, mais ou menos, de carreira solo. Você começou com 2016? Mais ou menos, foi em 2016, falei, final de 2016. E 2, 3 meses atrás, mais ou menos, a gente já tinha um projeto, né, de começar essa dupla. E nunca saía do papel e tal. Um dia a gente se encontrou na rua, assim, de bobeira, coisa com acontecer mesmo. Não, se encontramos. Vamos botar pra acontecer esse negócio? Bora. E botamos pra frente aí, o negócio tá acontecendo, graças a Deus. Você era cantor antes, você fazia, como é que era? Como é que era a sua atuação na música? Desde 2012, né, que a gente vem matando cachê com a galera, toca com um músico, toca com outro, né? Lecionei um pouco também, dando cursinho de violão pra galera. E sempre tive um sonho, né? Gerlan, desde moleque, a gente já tá junto aí, desde a banda marcial veneciana, a gente já tá agarrado. E tentamos uns 2, 3 anos atrás, né? Mas não era o momento. Hoje, graças a Deus, as portas estão se abrindo, né? E a gente tá aproveitando cada um momento desse daí e tá crescendo. Inclusive o momento aqui que a TV Megazoom tá ofertando pra gente, né? De bom coração, Samuca, que é um grande parceiro, tá aí dando esse apoio todo para Gerlan Coimbra e Rafael cada vez mais deslanchar aí no mercado. Mas eu só quero te pedir uma coisa. Diga para nós. Não pede água hoje não, que esse cara aqui, ó, quando ele fala que vai beber água, meu amigo, três mulheres derruba lá na frente, lá na boca. Esse aqui é o Lúcio, é o cara da água. Para você que não está entendendo nada, vamos explicar o que que se... significa isso? Por que que te chamam do cara da água? Porque você é o cara que traz água da dupla, né? Você é o sonoplasta, você é o cara... Você é empresário. O que você é da dupla? Eu sou o sonoplasta. Sonoplasta, tá vendo? Verdade, ele é importante. Ele é tudo. Ele é tudo, sonoplasta. Aqui, como diz o outro, eu ajudo os caras levando água pra eles, aí eles pedem água quente pro pessoal lá, então tem que levar, né? Então... Aí você busca uma água, quando não tem, não tá quente, você busca o gelo. Ele não quer admitir, mas eu tenho 3 testemunhas aqui, que eu posso até estar chamando aqui pra, né? Aquela, as duas vezes já. Eu vou. A casa de água dele demora aí uns 20 minutos. É. A gente tá precisando
num appzinho ali na voz, no fone, cadê o cara? Ele bebe água direto da boca, né? Da, ele arruma, ele some. Isso, ele bebe água direto da boca e vem igual o Coringa, todo manchado. É, rapaz, essa água vermelha? Que é isso, cara? Água com sabor de batom, é isso? É claro, aí. Foca nesse menino aqui, ó. Foca nesse menino aqui. David Beckham da produção. Rapaz, o cara é mais bonito que os cantores, velho. Como é que pode? Tá 99, mano. Assim, é como se fosse Gino, e Gino é que é o cara da sanfona, né? É o cara da água. É o cara da água, rapaz. Pegador. São quantas mais ou menos pro show? Ah, depende aí. Aquela, duas, três, quatro. Tá vendo? Ele tá sem graça, mas ele quer agradecer o patrocínio da Carolina Rossin, que é ela que patrocina as amigas pra ele. Ah, é! Ô, Boitai, mostra lá, Boitai. Joga lá. Foca na Rossin. Pode encostar perto dela. Essa aqui é a primeira dama do nosso digníssimo Gerlan Coimbra aqui. Olha o porte dela. Fique de pé, por favor, rapidinho. Coisa rápida. Coisa rápida. Olha só. Turn around, voltinha. Vocês perceberam que ela tem quase 2 metros de altura, né? Vira pra cá, Muay Thai. Muay Thai, chega pra cá. Aqui nós estamos aqui com o nosso amigo Gerlan. Olha aqui só. O chassi do grilo. Ben 10. Ben 10 aqui. Pior que ele só vira o monstro. Parou no monstro aqui. Você parou assim, no monstro. Como pode... Será que... Não, não é possível. Não dá certo, não. O relógio é mais pesado que o meu peso. Caramba, você consegue segurar no colo, não, né? Não, ali não dá, não. Ela te pega no colo. Ela me pega no colo. É mesmo? Dá muito trabalho? Dá. Dá, né? Dá, trabalho. Ele dá muito trabalho pra você, não? Eita, nós. Você também é casado, não? Eu sou casado, graças a Deus. Tá vendo só? A dupla, toda a dupla é comprometida. Essa aqui tem uma mulher, essa aqui tem uma mulher. E assim, o sonoplasta é solteiro. O cara da água. O cara da água é solteiro. Eu não sei o que é melhor, o que é pior. O cara, uma dupla fazer sucesso solteiro ou fazer sucesso já casado, já estruturado. Isso é melhor? O cara não perde a cabeça quando tá namorando, não? É melhor, né? A chance de sair espalhando pensão pra tudo quanto é lado é menor, né? É menor, né? Menor, menor. Pensando bem, você gasta menos dinheiro, né? Com certeza, igual o Lúcio aqui, eu já falei com ele. Daqui um dia umas 5 pensões vai tá aparecendo aí, né? No caso, você vai aproveitar, no caso, o sucesso da dupla. É pro show que ele tá falando. Pro show, né? Nossa senhora. Só pro show, tá vendo ali? Caramba, hein, velho? Ele me lembra muito você, rapaz. Eu não, que é isso? Eu estou namorando, pessoal, produção, eu estou um novo rapaz, uma nova criatura. Você assim, você pensa. Você tem quantos aninhos? Eu tenho 26. 26, você tem quantos aninhos? 27. 27 aninhos. Os caras são novos, na flor da idade. Já imaginou vocês fazendo um show pra uma multidão e as mulheradas gritando: Rafael, gostoso, Gerlan! Não, mas é isso aí mesmo, não sei o quê. Então. Não muito, não, né? Vocês iam ficar com. Lúcio cantando em cima. Vocês iam ficar com vontade assim, não, meu Deus do céu, por que eu sou solteiro? É, na verdade, desde o primeiro contato com o Gerlan, o que eu venho trazendo é sempre muita profissionalidade em cima do palco, né? E dessa característica eu levo para todos os lugares que a gente vai fazer, desde voz e violão até banda completa, né? Qualquer tipo de evento. Então, faz parte, mas a gente é bastante profissional ao ponto de relevar muita coisa, às vezes um comentário indesejável, né? Gerlan já é papai. Já é papai. Quantos meses a criança tem? Rapaz, eu acho que tem 48. Cadê, ô Vera? Vou chamar minha sogra aí pra trazer. A sogra está ali. Traz a criança, chega pra cá. Eu vou falar pra você uma coisa. Fala pra nós. No dia que eu vi esse menino chorando, eu falei, esse é o novo Zezé de Camargo. Você tem que ver o quê? O agudo dele no choro. Então, belisca ele pra ele chorar. Não, vai a criança. Quem quiser conhecer meu filho, 995-90752. Tem Cauã Coimbra pra todo mundo. Cauã Coimbra. É isso aí, Rocinho. Vai levar na música. Vai, isso. Você já cantou ou jogador de futebol? Os dois, cara. Isso, não, né? Se puxar o pai, é só cantor só. Só cantor. Né? Mas ele vai ser raparigueiro ou vai ser um cara do homem de família? Raparigueiro, vai pegar tudo. Rapaz, vai, esse negócio de ai, gamão não morri não, pegar tudo. Vai ser o maior dilacerador de né, do mundo. Você é pai, não? Não, não, não. Você nunca quis ter um filho, não? Tá no segmento aí, vamos ver. Só vendo treinar. Faz, né? É, a gente vive treinando. Registrado nenhum, né, Rafael? Mas tem uns 4 a 5 na goma aí. Sabe não, se tá no mundo, tá no mundo, né? E o cara da água que não tem filho, não? Você não sabe ainda. Que eu saiba, não. Mas vai descobrir esse ano, 2019. 2019 é o ano que você vai descobrir. É. Um monte de gente se separa pra fazer carreira solo, vocês se juntaram pra fazer uma
dupla? Por que vocês falaram assim? Por que que vocês falaram assim? Ah, eu preciso do Rafael, Rafael. Ah, eu preciso do Gerlan. Por que que vocês fizeram esse casamento? Duas cabeças juntas, pensa melhor que uma. O cara é filósofo, o cara é filósofo. Mas tá bom. Além de bonita, é filósofo. Além de bonito. Diz que Rafael toca pra caramba, é isso? É monstro. Esse cara é um monstro no violão. Segunda voz é bom? Top demais, top de linha. É o novo Luciano, rapaz. Não desligaram o seu microfone, né, velho? E não é playback também, não. Aquele zumbidinho no fundo, assim, é nóis mesmo. É, o show de Gerlan Coimbra e Rafael vem atender qualquer tipo de evento, né? Vem atender a qualquer espaço e qualquer gosto musical. O negócio de tocar sozinho já era, agora é tocar os dois junto. Sai fora, rapaz. Quero o quê? Isso aí que você faz, você faz nada, né? Só pega as mulheres dos caras. A mulher, a mulher dos caras não. As mulheres que seria se vocês fossem solteiros, né? É verdade, olha o vacilo que eu acabei de dar aqui, né, velho? Não, não, porque você aproveita pros dois, né? É. As mulheres querem pegar os dois? Pega as mulheres pros dois. Caramba, mano. É, eu que tô lavando a... O Rafael que fica com a questão das finanças, né? Aí não tinha quem esteve em reunião, ele falou... Lúcio, você vai querer o cachê em mulher ou o cachê em dinheiro? Ele falou, rapaz... Mulher, falou. Cara, então vamos fazer o seguinte, vamos dar um intervalo, vamos tocar uma musiquinha aí pra nós, ver como é que é o talento de vocês. Que música você escolhida agora? Mandar um Dona Maria, Dona Verinha, né? Me desculpe vir aqui desse jeito, me perdoe o traje de maloqueiro, de camisa larga e boné pra trás. Bem na hora da novela que a senhora gosta, mas faz 3 dias que eu não durmo direito. Sua filha me deixou desse jeito, e o que ela mais fala é que a senhora é brava. Mas hoje eu não vou aceitar levar o não pra casa. Dona Maria, deixa eu namorar a sua filha. Vai me desculpando a ousadia. Essa menina é um desenho do céu. Samuel. Dona Maria, deixa eu namorar a sua filha. Vai me desculpando a ousadia. O Gerlanzinho é um desenho do céu, que Deus pintou e jogou fora o pincel. Ei, Dona Maria! Agora, vamos falar de música sertaneja atualidade. Vocês acham que a galera gosta mais de uma música com carência, com sofrência, com traição ou batidão sertanejo? Gerlan Coimbra e Rafael tá procurando música com letra, uma música que a pessoa vai lembrar daqui 5, 6, 7... 20 anos. Eternizar, não quer só um besterol, um hit pra poder estourar e sumir. Né? Besterol só de carnaval, aquela coisinha que estoura e acaba, a gente não, entendeu? Chegar no ápice e depois cair de uma vez é pior. Você gosta mais de música sofrida ou mais de música animada? Rapaz, depende, eu gosto de tudo, entendeu? Gosto de música romântica, 50-50, estilo Gustavo Lima. Lima, né? É. Você também é assim ou você é um cara romântico? Eu sou bem eclético em questão à música. Escuta de tudo, toca de tudo, entendeu? Não garra, não. Acho que o povo tá mais largadão, pegador, ou tá sofrendo demais bebendo? Rapaz, no meio da música tem que ter cachaça. Tem que ter cachaça. Tem que ter cachaça. O povo tem que sofrer. Aí o pau quebra. Projetos, vocês são um projeto pra fazer um canal no YouTube, pra lançar música? Como é que vai ser esse negócio? Sim, nação, com o projeto aí a gente vai começar nosso canal no YouTube aí, lançando vídeos semanais e... Vamos gravar uma música autoral e trabalhar em cima dela, né? E divulgar cada vez mais nosso trabalho, como a gente é recente, a dupla Gerlan Coimbra e Rafael é recente. Então, vamos gravar a música sua também, viu? Música autoral, talvez vira o compositor. Quem quiser, inédita, com cuidado que vai chegar. Vocês pretendem chegar em Goiânia também ou vocês querem fazer um negócio aqui primeiro, depois pensar esse negócio de Goiânia, como é que vai ser? Eu vejo que o nosso estado tem um potencial enorme, não tem por que a gente sair daqui para querer buscar algo em outro lugar. É, tem um déficit muito grande de cantor com qualidade e a gente está aqui querendo cobrir esse espaço. Futuramente está inaugurando um espaço polivalente, né, com estúdio, foto, né, para fazer gravação, entrevista em geral. Né, é um projeto que está em
em trâmite ainda pra gente estar dando início, né? É caro você ser artista sertanejo hoje, principalmente no Espírito Santo? Tem que vestir muito, como é que é? Tem que ter voz, tem que ter talento, tem que ter um patrocinador, tem que ter uma roupa por trás, tem que ter um cabelo bacana, tem que ser o Ben 10, o que que precisa? Ah, Ben 10 eu já sou, né? É o seguinte, é difícil. É difícil pra começar hoje em dia sem dinheiro, sem um patrocinador, sem um investidor, é complicado, entendeu? Mas pra quem tem família, coisa toda, não dá pra você pegar e... Você vai viver disso já, né? Não, dá não. Você tem que ter duas coisas, né? E a questão de... Alguém você perguntou mesmo? Cadê? Sim, é muito caro, né? Cachê no mente, né? É bem pouco, às vezes, né? Na verdade, esse início agora que Gerlan Coimbra e Rafael, que é esse grande projeto que a gente tá tendo, né, uma visão longa, né, a gente está fazendo, vamos dizer assim, de graça, né, só cobrindo apenas os custos para estar mostrando o nosso trabalho e está sendo cada vez mais solicitado. Graças a Deus temos vários amigos radialistas, né, vários patrocinadores, empresas grandes aí querendo estar botando o nome ali agregado a gente, né, para estar podendo crescer e também fazer com que Gerlan Coimbra e Rafael suba cada vez mais, carregando também o nome desses patrocinadores. Um agradecimento todo especial aí a todos os nossos patrocinadores, né? E que surjam mais, porque... Precisa, né? A Rede Notícia, a gente tem um carinho enorme, eles sempre ajudam a gente. A M&M Importes, Maico Sequinho aí, Maico Amaral sempre nos ajudando aí com as vestimentas, né? E moda masculina melhor da cidade, entendeu? E a PlaySom também ajuda a gente bastante, entendeu? Aí é bacana. Vocês estão 3 meses praticamente no mercado aqui de Nova Venécia e da região. Tem vários artistas que já estão tocando há mais tempo, fazem barzinho, fazem shows, fazem abertura de shows. Não é querendo causar polêmica, mas eu vou causar aqui agora mais uma vez. Eu sempre faço essa pergunta para artistas locais. De 1 a 5 ou de 5 a 1, vocês conseguem definir os artistas que vocês mais gostam, os colegas de vocês? Isso você também inclui entre o top 5 em Nova Venécia e região? Musicalmente? Musicalmente falando, sei lá, o que vocês... Então é complicado a gente classificar arte, melhor ou pior. Vai de gosto. Top 5 de Gerlan, musicalidade Nova Venécia, vai. Sem ordem. Sem ordem, você vai sem ordem? Então tá bom, claro, sem ordem. Não, sem ordem. Gerlan Coimbra e Rafael, Ricardo Boa, Fanny Dantas, João Paulo e Zé Arthur, Carlinhos Rocha. Carlos Rocha. Carlos Rocha falou, buscou lá, lá... Sem ordem, sem ordem. Tem você ordem. Não tá em ordem, não. Tô ligado. Você quer fazer seu top 5? É o mesmo? Ah, você... é. Leva esse daí. É o mesmo aí, né? Sim. O que, é que vocês querem pro futuro? O que, é que vocês pensam de futuro? Eu penso em viver da música, entendeu? Eu não almejo o sucesso. Claro que todo mundo quer o sucesso, mas não é uma coisa que eu... É, acordo pensando nisso. Eu penso em viver da música, entendeu? Hoje, né? Isso, com certeza. É uma coisa que eu gosto de fazer desde sempre, desde... De novo. Gravar o DVD, ganhar dinheiro. Grava. Fazendo em Goiás. Mulher em cima e não podendo pegar ninguém. E não podendo pegar ninguém. É verdade. Aí o Lúcio vem em cima. E bebendo água, bebendo água. É, desse jeito. Ah, de fato, é, o sonho maior é esse, mas buscando sempre na medida do possível. Né? Não adianta pisar no vento. A gente tem que fazer um degrauzinho por vez. Graças a Deus, né, 2 anos atrás, não deu certo. Mas como eu tava falando com o Gerlan e falo com todo mundo, Deus tá abrindo as portas, uma atrás da outra, né, cada vez mais trazendo, como eu vou dizer novamente, é uma satisfação muito grande ter você aqui como um dos nossos apoiadores, né, que, e trazendo essa grande oportunidade de estar aí na TV Megazoom. Agradecer bastante a vocês, a Megazoom, a oportunidade, entendeu? De estar dando essa entrevista com vocês aí, um canal bastante conceituado na cidade, na região. Daqui uns dias, se Deus quiser, vai ser nacional, internacional e a porra toda. E pessoal lá da cidade lá, agradeceu muito, rezou muito por você arrumar alguém na sua vida pra sobrar mulher pra eles. Verdade, né? Sobrar mulher pra eles, não tá sobrando nada pra ninguém não, é? Vamos mais uma vez de música? O que nós vamos tocar agora? Vamos mandar um sertanejão da moda antiga. Rapaz, a gente fez 2 shows 2 dias atrás e hoje tá tendo entrevista, a garganta tá meio pra lá de Bagdá. Muito álcool, né? E álcool pra caralho. Tupico Pau, como é que é? Rezão aí pra nós mandar um sertanejão anos 90. Tupico Pau, Rafael. Ela tem um jeito lindo de me olhar nos olhos, me despertando sonhos. Loucura de amor. Ela tem um jeito doce de tocar meu corpo,
me deixando louco, louco sonhador. Ela sabe me prender como ninguém, tem seus mistérios, sabe se fazer como ninguém. O meu caso sério, uma deusa, uma louca, uma feiticeira. Ela é demais, quando beija minha boca e se entrega inteira. Meu Deus, ela é demais, uma deusa, uma louca, uma feiticeira. Ela é demais, quando beija minha boca e se entrega inteira. Meu Deus, ela é demais. Aê, rapaziada! Pra quem quiser contratar Gerlan Coimbra e Rafael, qual que é o telefone de contato? 27-95190-752, Gerlan Coimbra. 27-99633-3970. Redes sociais, como é que é? Gerlan Coimbra e Rafael no Facebook, Gerlan Coimbra no Instagram, Gerlan Coimbra e Rafael no Instagram. E Rafael com 2R Gaspar no Instagram também. Essa foi a super entrevista aí com o Gerlan. Calma aí, você tá aqui, eu tenho que terminar comigo aqui, ué. Ele vai dar uma pescada. Ele vai dar uma pescada? Ele vai lá pescar. Essa foi a entrevista com o Gerlan Coimbra e Rafael. Eu quero. Eu não cabei. Como é que você vai terminar se eu não caber? Acabe, acabe. Porra, acabe aquele chá que vem nas farmácias. Pediu agradecimento aí a Romerito Sartório, Fernando Batista, Zé Renato Ferrari, Daniel Ferrari, que sempre tá nos apoiando aí, a minha família toda, Livão Rocinho, Débora Coimbra, Vera Geise, Zé Carlos Coimbra, meu pai, vulgo prego. Catatau. O Catatau. Pera, lá, lá, cá, lá, cheguei. Ô, oh, Catatau, vem cá. Cheguei. Chegamos aqui com o Catatau, né? Agora a maior concentração de testosterona e cueca da região. Chega aí, pai. Chega aí, Livão. Vem todo mundo pra cá. Traz. Aqui a família toda. Adriano Bolsonaro chegando aqui agora, ó. Esse... Só que acabei todo mundo. Fiz campanha 0800, Adriano. Aí já saiu. Então... Essas mulheres feias também, chega aí, cara. Só não vai caber. Pra terminar, então, Gerlan Coimbra e Rafael, muito obrigado pela audiência de vocês. Agradecemos todo mundo, a família. E vamos encerrar com um musicão top. Gerlan Coimbra, Rafael, Sofrência. E Catatau. Puxa! Puxa, M10. De amor, procurei remédio na vida noturna. Com o amor da noite, em uma boate aqui na zona sul. Amor do amor, é que o amor que a gente cura. Vim curar a dor desse mal de amor na boate azul. Samuca agora. E a flor da noite vem comigo, também vai embora. Errei a letra. Fecharam-se as portas, sozinho de novo tive que sair. Sair de que jeito? Se não sei o rumo para onde vou. Muito vagamente me lembro que estou em uma boate aqui na zona sul. Eu bebi demais e não consigo me lembrar sequer qual é o nome daquela mulher. A flor da noite na boate azul. O rei da boate azul. Eu sei que a tomou é meu dinheiro. Catatau, muito obrigado. Deixa seu like, se inscreve no nosso canal. E é nóis, tamo junto, valeu. Samuca Gomes no Instagram. Samuca com K, Gomes com Z. É nóis, fui, tchau, obrigado. Tô aqui, Samuel, tô me sentindo. Leva esse coco pro carro, Samuel. Leva esse coco pro carro, Samuel. Pô. Tem tutorial de como roubar. Tutorial roubando o povo. É só pro consumo, mano. O consumo não dá nada, não, Lé. Aí eu sou com isso. Gelo de coco. Aqui que é só pro consumo, amigo. Né? Olha. Só pro consumo. É doido, bicho. Mas tá bom. Só pro consumo. Só pro consumo. Aí.